Agradecer a Fundação Cultural e a todos novamente aqui. Que festival maravilhoso! É uma honra fazer parte desse festival. E obrigado também por deixarem a gente tocar o nosso show até o final. A gente preparou um show tão legal pra vocês. Espero que vocês tenham gostado, viu, pessoal? De coração mesmo. Então vamos mandar essa aqui que é pesada, hein? A galera vai gostar. Here we go.